tell me where you went. All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain. The sorrow's in your brain. Fala galera, bem-vindos ao canal Fala JC. E hoje nós estamos aqui nas obras do Yacht House da consultora Pascoaloto GT para gravar mais um vídeo para vocês. Hoje, pessoal, a gente vai dar um giro aqui rápido pela obra do Yacht House, né? Para mostrar aí o andamento da obra para vocês, né? Como já é de praxe aí, uma vez por mês no canal, a obra do Yacht House aparece aqui, né? Para vocês verem aí as novidades, né? Essa aqui é uma das obras mais pedidas do canal, né? Tá entre aí as obras preferidas do público e é uma das obras que tá ficando mais bonita no momento aqui em Balneário Camboriú. Antes de começar o vídeo aí, não esquece, deixa o like aí no vídeo, comenta aí se você gostou e se não for inscrito no canal, considera se inscrever aí para ajudar o canal a continuar crescendo, tá bom, pessoal? Não esquece também, quiser comprar um apartamento aqui no Yacht House ou em qualquer outro empreendimento aqui em Balneário, os contatos da Immobile estão aqui na descrição, tá bom, pessoal? Como vocês podem ver aí nas imagens, né, o Yacht House está com a estrutura, né, 100% concluída, estrutura de concreto armado, e agora o pessoal está trabalhando aí na fase final de acabamento, né, que nada mais é do que a pele de vidro, né, e também o revestimento de ACM aí da fachada. Lembrando que o Yacht House ele tem o design da Pininfarina, né, que é a mesma empresa que desenha as Ferraris, e acaba que ele fica um design diferenciado, né, da maioria dos prédios que a gente está acostumado a ver aqui em Balneário Camboriú. É muito bonito, vocês podem ver nas imagens aí que eles estão usando um vidro que quase um cinza, né, não sei. Enfim, é essa cor aí, né, uma cor mais escura, não é o padrão que a gente vê aqui em Balneário. E o ACM é um ACM mais puxado pro dourado, tá, então tá ficando muito bonito, tá, inclusive tem alguns recortes cortes no ACM e na lateral, como vocês podem ver, né, forma um efeito meio 3D, digamos assim, né, ali na frente também ele é um pouco curvo, né, a fachada do Yacht House, bem leve, mas é curva, então acaba ficando bem bonito também. Lembrando aí que as torres do Yacht House, as duas delas vão ser 100% revestida de ACM ou vidro, né, inclusive o fundo aqui do prédio, tá, eles ainda não começaram o revestimento aqui do fundo, mas em breve provavelmente vai ser feito, né, é claro, e vai estar 100%. O Yacht House está com previsão de entrega agora para dezembro de 2020, tá? Isso é o que a consultora está divulgando, a gente vai ter que esperar para ver se vai dar tempo de realmente de finalizar, ainda falta bastante coisa, né? Vocês estão vendo aí nas imagens. O Yacht House ele tem, então, duas torres, né? De 281 metros de altura e são 81 pavimentos. Atualmente, o Yacht House são as maiores torres gêmeas da América Latina, tá? É um recorde, né, tá chamando bastante atenção aí, como vocês já sabem, né, tá bastante na mídia aí, também porque tem alguns jogadores e alguns artistas, né, famosos aí que compraram um apartamento aqui no Yacht House, então, enfim, é um empreendimento muito legal,
tem uma área de lazer completa, né? Inclusive tem um vídeo aqui no canal falando tudo sobre o Lighthouse, mostrando apartamento decorado, falando todas as informações aí. Geralmente nos vídeos aqui de acompanhamento de obra, a gente faz uma passagem assim mais superficial, né? Só para vocês acompanharem, tá? Se você quiser saber todas as informações sobre o Lighthouse, clica aqui no link aqui em cima ou procura aí no canal, né? Visita no Yacht House aí que vocês vão ver o vídeo completo dele, tá? Como vocês sabem, então, o Yacht House aí, se ele inaugurar em dezembro, ele vai se tornar aí o prédio mais alto do Brasil e vai se tornar as Torres Gêmeas daí mais altas também da América Latina, né? 281 metros de altura e 81 pavimentos, tá? Lembrando aqui que a superestrutura dele, que a estrutura de concreto aí já foi finalizada, né? Ele não vai subir mais andares do que isso, né? Inclusive, já dá para ver aí o heliponto prontinho. Só falta realmente agora a finalização do acabamento interno e o acabamento externo, tá? Lembrando que esses dois helipontos que tem aqui no topo do Yacht House, eles vão ser homologados para pousos e decolagens de aeronaves, né? No caso de helicópteros. Então vai ser possível, se você comprar um apartamento aqui no Yacht House, você chegar e sair de helicóptero ou chegar e sair de carro, ou também, se você tiver uma vaga ali na Marina Tedesco, chegar e sair de barco, tá? Então ele proporciona, né, esse fácil acesso, né? Os moradores aí, os felizardos, vão ter várias maneiras aí de chegar ou sair aqui do Yacht House. Lembrando aqui que os apartamentos do Yacht House aqui, eles estão custando hoje mais ou menos aí a partir de 4 milhões e meio de reais, tá? E uma cobertura aqui chega a custar aí mais de 25 milhões de reais. Hoje não tem mais as coberturas à venda, tá? Elas já estão 100% vendidas. Inclusive, uma das coberturas é do jogador Neymar, né? E hoje só é possível, então, você comprar apartamentos tipo aí, que são a partir de mais ou menos 4 milhões e meio de reais, como eu já falei. Bom, pessoal, então esse é o Yacht House, né? A obra aí muito falada ultimamente, né? Até porque ele tá prometendo aí se tornar o prédio mais alto do Brasil nos próximos meses aí, batendo o Infinity Coast, né? Que hoje é atualmente o maior prédio do Brasil, com 234 metros de altura. Então o Yacht House promete passar ele. A gente também tem uma briga legal aí entre o Yacht House e o One Tower, que também tá em obras. Então aquele, ou o Yacht ou o One Tower, que ficar pronto primeiro, vai se tornar aí o prédio mais alto do Brasil. É claro que provavelmente a Pascoaloto IGT tá querendo ganhar esse título aí da consultoria FG. Vamos ver aí se a Pascoaloto vai conseguir terminar o Yacht House antes. Lembrando que o One Tower ainda não terminou a superestrutura, então teoricamente ele tá um pouquinho atrás, né, no cronograma de obra. Só que o Yacht House são duas torres, né? O One Tower é uma torre só, então é mais fácil, né, mais rápido de você finalizar uma obra que é apenas um prédio, né? Aqui você tem tudo dobrado, né? São o dobro de andares, o dobro de pele de vidro para colocar, o dobro de acabamento para fazer, enfim, a gente não sabe bem aí qual que vai terminar primeiro, né? Eu, minha opinião, acredito que as duas obras só vão ser entregues em 2021, tá? Vamos ver, vamos ter que esperar para ver aí, lembrando que o título de mais alto só vale depois que a obra é inaugurada, tá? Então, enquanto ela tá em obras, o título não conta, tá? Por isso que hoje o maior prédio do Brasil é o Infinity Coast, tá? O Yacht House aqui, ele já tá com a estrutura bem mais alta do que o Infinity Coast, porém, o prédio precisa ter o Abitse, né? Enfim, tá inaugurado para valer o título, né? Então, como o Infinity Coast já foi entregue, já tá prontinho, atualmente o prédio mais alto do Brasil é o Infinity Coast, tá? Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo aí do Yacht House. Vou deixar mais um pouquinho das imagens aí para vocês apreciarem essa bela vista. E vou finalizar o vídeo por aqui. Então, novamente, não esquece aí, deixa o like aí se gostou do vídeo. Se não gostou, deixa o dislike também. Comenta aí o que você quer ver aqui no canal. E coloca aí no comentário quem que você acha que vai se tornar o prédio mais alto do Brasil. O One Tower ou o Yacht House, né? Porque a gente tá na dúvida aí, né? Vamos ver. Coloca aí a sua opinião aí nos comentários aí para mim saber, tá bom, pessoal? Esse foi o vídeo, então. Muito obrigado aí todo mundo que assistiu. Valeu e até o próximo vídeo.